palavra aqui para os irmãos, bem conhecida, que se encontra em Marcos 5:24. Eita, glória! E foi com ele que seguia uma grande multidão e o apertava. E certa mulher, que havia 12 anos, tinha um fluxo de sangue, e que havia padecido muito, com muitos médicos, despedindo tudo quanto tinha, nada lhe aproveitando isso, antes indo a pior. O 30. E logo Jesus, conhecendo que a virtude de si saíra, e voltou-se para a multidão e disse: quem me tocou nos meus vestidos? E disse-lhe seus discípulos: vê que a multidão te aperta e diz-lhe: quem me tocou? E ele olhava em redor para ver que isto fizera. Então a mulher sabia que lhe tinha acontecido, temendo e tremendo, aproximou-se e prostrou-se diante dele e disse-lhe toda a verdade. E ele disse: filha, a tua fé te salvou. Vai em paz e ser curada deste mal. É uma palavra muito bem conhecida pelos irmãos, o trajeto da mulher do fluxo de sangue. Mas o que me chama a atenção nessa passagem é apenas duas coisas. A mulher, ela rompeu algo diferente, porque todo mundo esperava ser tocado por Jesus. E naquele momento ela fez o contrário, ela foi atrás de tocar em Jesus. E outra coisa que me chama a atenção é o trajeto daquela mulher. Porque aquela mulher, ela poderia ter saído e pensado: eu não vou conseguir. Porque naquele período, a mulher, ela tinha que ficar isolada da multidão. Quando ela entrava no seu ciclo, ela ficava afastada da multidão, ela não pertencia à multidão, à população, ela era excluída. E muitas das vezes é isso que acontece na minha e na sua vida, a gente é excluído por alguma dificuldade a qual a gente está passando. Muitas das vezes as pessoas ao nosso redor nos excluem simplesmente por a gente estar passando por uma provação. E aí o que eu te pergunto nessa tarde: será que a sua provação é maior do que aquele que você tem buscado? Porque aquela mulher, ela chegou simplesmente a falar: não, todo mundo me desprezou, todo mundo olhou para mim e não disse que eu sou capaz. Mas alguém, eu ouvi alguém dizer que tem alguém que é capaz de me curar. Eu ouvi alguém dizer que ele vai mudar a minha história. Eu vou romper, eu vou me disfarçar. E muitas das vezes é isso que eu e você faz. A gente vem para a igreja e disfarça um sorriso. Muitas das vezes eu e você vem para a igreja e fala: eu vou me disfarçar, eu vou me revestir, porque ninguém precisa saber o que eu estou passando. E aquela mulher, ela falou assim: eu vou atrás do meu milagre, eu vou tocar. Ela tocou em Jesus, mas ela não tocou simplesmente. Ela mostrou que ela era diferente, falou: Senhor, eu estou aqui, eu estou passando pelo meu processo, eu aceitei esse processo, mas eu cheguei aqui porque eu acreditei no propósito ser maior. Então, irmãos, essa tarde eu quero dizer para você: viva o seu processo, aceite o seu processo, mas creia que o propósito desse processo é maior ainda. Glória!